Boa noite, família MPP. Tudo bem? Está estudando para a PRF e está sofrendo para aprender matemática? Se a sua resposta for sim, vem comigo que esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e nesse vídeo de hoje vamos dar continuidade à nossa série de aulas voltadas para esse concurso. Tudo lindo? Olha aí na telinha. PRF. Como aprender matemática, parte 4. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Legal? Lindo demais, né? Então, pessoal, recadinho de sempre. Vamos lá. Antes de começarmos aí a quebrar as questões, vamos a alguns recadinhos. Primeiro deles, né, o de sempre. Baixe o material da aula. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem o link do material. Mas eu vou pedir para o Júnior já fazer, né, uma gentileza aí para a gente. Ele vai colocar aí o link do material da aula, beleza? Então, baixe o material da aula, porque é muito importante, né? Você vai anotando, vai participando, e isso é muito legal. Então, o primeiro recadinho é esse aí, baixe o material da aula. E olha aqui para a mão do tio Marcos. Somos mais de 500 mil inscritos aqui no YouTube, no nosso canal no YouTube. Venha fazer parte dessa equipe, venha fazer parte desse time vencedor. É muito simples. Inscreva-se no nosso canal. Basta você clicar no botãozinho vermelho, que está aqui, ó, em algum lugar aqui embaixo, tem um botãozinho vermelho. Aí você clica nesse botão e depois você clica no sininho. Aí, clicando no sininho, você está ativando as notificações. Sempre que rolar uma publicação, vai chegar, né, o vídeo para você. Legal? Tudo lindo? Recadinhos dados, zero trauma e vamos com tudo para cima do SEBRASP, para cima do SESP-NB. Vamos lá, pessoal, já está aí na telinha. Primeira questão da nossa aula. Vamos lá? Um probleminha, né, de função exponencial. Olha aí. Uma população de bactérias começa com 100 e dobra a cada 3 horas. Assim, o número N de bactérias, após T horas, é dado pela função. Aí todo mundo está vendo aí o modelo. Nessas condições, pode-se afirmar que depois de 1 dia e 3 horas, a população de bactérias será igual a 51.200. Vamos lá. Primeira coisa, para tirar esse ódio da matemática, né, esse ódio de função do seu coração. Vamos lá. Primeira coisa, coloca aí no bate-papo. Função rima com substituição. Vamos lá, você tem que ter esses mnemônicos na sua cabeça. Pô, beleza. Vamos esquecer um pouquinho o tradicional. Vamos lá. Função rima com substituição. Legal? Primeira coisa que você tem que entender. Função rima com substituição. Qual é a função que ele forneceu para a gente? É uma função exponencial. Ó, nt é igual a 100 vezes 2 elevado a t sobre 3. Ó. A variável, ela está no expoente, por isso que a função é exponencial. Vem tranquilo, calma, calma, sem ódio, né? Sem esses pensamentos negativos, né, contra a matemática. Vem tranquilo, a gente vai chegar lá. Com certeza você vai entender. Então, essa é a nossa função. Só que aqui está o tempo. Ele quer saber quantas bactérias existem. Quantas bactérias existem nesse período aqui, ó?
um dia. Deixa eu melhorar aqui, ó. Ó, o tempo. Um dia, quantas bactérias ele consegue produzir? A pergunta é essa. Em um dia e 3 horas. Então, repetindo. Pergunta da questão é essa. A gente vai analisar isso. Quantas bactérias, né, ele consegue produzir em um dia e 3 horas através dessa função? Vamos lá. Eu tenho que passar tudo para a hora. Então, vamos lá. Um dia tem quantas horas? 24. Então, 24 mais 3 vai dar quanto? 27 horas. Então, a pergunta é essa. Em 27 horas, quantas bactérias, né, teríamos a partir desse modelo aqui? Aí, vamos lá. O que eu falei para você? Que função rima com substituição? 27 horas é o tempo, não é isso? Então, aonde tem o T, eu coloco quanto? 27. Então, vai ficar N... Olha o inimigo agindo. N de 27. Ou seja, aonde tem o T, eu coloco 27. Aí eu consigo descobrir o número de bactérias. Então, vai ficar 100 vezes 2 elevado a 27 sobre 3. Número de bactérias em 27 horas vai ser igual a 100 vezes 2 elevado à 9ª potência. Número de bactérias em 27 horas vai ser igual a 100 vezes 512. Vem tranquilo. Pô, como é que eu achei isso daí? Vamos lá. 2 à 9ª, cabeça de gelo. Tranquilão na nave, zero trauma. 2 à 9ª é 2 vezes 2 vezes 2, isso 9 vezes. Então, você multiplicando isso daí vai dar 512, vem tranquilo. Então, 100 vezes 512 vai dar 51.200. Então, qual é a jogada? O número de bactérias em 27 horas foi quanto? 51.200. Agora, vamos olhar o que o item está falando. A população será de 51.200? Sim, a informação ela está correta. Se a informação está correta, esse item na nossa prova estaria certo. Legal? Então, pessoal, primeira questão foi para conta. Hoje está fazendo um calorzinho aqui. E simbora. Essa primeira questão foi de função exponencial. Vamos lá. Próxima questão é de progressão aritmética. Vamos lá. Olha que questão interessante. Se preparando para as Olimpíadas de 2020, um maratonista elaborou um treinamento da seguinte forma. No primeiro dia, ele percorre 10. No segundo, 12. No terceiro, 14. E assim sucessivamente. Por que que é uma PA? Porque está aumentando constantemente. Está aumentando de 2 em 2. É um aumento linear, ó, constante. Então, está aumentando de 2 em 2. Então, isso é uma PA. Levando em consideração as informações apresentadas, a distância total percorrida pelo maratonista nos 15 primeiros dias de treinamento foi superior a 400 quilômetros? Então, ele quer saber a soma, não é isso? Do que ele percorreu nesses 15 primeiros dias. Para achar a soma, eu preciso do primeiro e do último. A nossa sequência é essa daqui. Ele percorreu 10 no primeiro, 12 no segundo,
14 no terceiro. Eu preciso encontrar quanto ele percorreu no último dia, que no caso foi o 15º dia. Seria o A15, o 15º termo. Então, vamos agora encontrar esse cara aqui, ó, o A15. O A15, né, é o 15º termo, ou seja, a gente vai encontrar o que ele percorreu no 15º dia. Vamos lá, eu vou ensinar você a deduzir a fórmula do termo geral. A fórmula do termo geral é essa daqui, ó, que você vai encontrar nos livros. An é igual a 1 mais n menos 1 vezes r. Legal. Agora, vamos lá. A partir do segundo, vai seguir uma lógica. Ó, quem é o A2? É o A1 mais r. Quem é o A3? É o A1 mais 2r. Quem é o A4? É o A1 mais 3r. Então, com certeza, você já está ligado no que está acontecendo. Então, pergunta aos senhores, quem seria o A15 pela lógica? Coloca aí no bate-papo, quem seria o A15? Eu preciso do 15º termo para encontrar a soma, para encontrar a distância total que ele percorreu nesses 15 primeiros dias. Então, o A15, tudo lindo, ó, vai ser o A1 mais 14R, não é isso? Beleza, é a mesma coisa que está ali na fórmula, só com uma visão diferente, né? Vamos lá, A15 é o A1 mais 14 razões. A razão, já sabemos que é quanto? É 2. A razão é a constante. Está indo de 2 em 2, então a razão vale 2. Já sabemos disso. Agora é só jogar ali na formulazinha. Quem é o A1? O A1 é quanto? Quem é o A1? O A1 é 10. Quem é o R? 2. O R é o 2, é a razão, é a constante. Aí, pessoal, zero trauma, tudo lindo, ó, tranquilão. A15 vai ser igual ao A1, que é 10, mais 14R. A15 vai ser igual a 10, mais 28. 10 mais 28 vai dar quanto? 38. Então, no 15º dia, ele percorreu 38 quilômetros. Mas essa é a resposta? Não. Ele quer saber a distância total percorrida nesses 15 primeiros dias. Ou seja, eu tenho que achar agora a soma dos 15. A soma dos 15 primeiros termos de uma PA. A fórmula da soma é essa daqui, ó. Sn é igual a A1 mais An, que multiplica N sobre 2. N é a posição. É isso? N é a posição. Na verdade, o N aí é a quantidade, né? Melhor dizendo. O N, nesse caso, é a quantidade de dias. Então, o N vale 15. Não é isso? Eu não quero a distância total nos 15 primeiros dias. Então, eu quero o S15. É a soma dos 15 primeiros termos. Aí ficou fácil, pessoal. Vamos lá. S15 vai ser igual a A1 mais A15. A1 mais A15. Que multiplica 15 sobre 2. Onde tem N, eu coloco 15. Por quê? É a soma dos 15 primeiros dias. Então, N vale 15. Beleza. Agora ficou fácil. Vamos lá. É só substituir. O A1, quanto vale o A1? O A1 vale 10. O A15, quanto vale o A15? Ó, o A15 vale 38. Aí, pessoal, um abraço, né? Fazendo ali a continha, S15, soma dos 15 primeiros dias, vai ser igual ao A1, que é 10,
mais o A15, que é 38, vezes 15 sobre 2. Muita calma nessa hora, para não fazer besteira. Ah, Marcão, coloquei 7,5. Sim, é a mesma coisa, mas deixa sempre em forma de fração. Por quê? Vai simplificar. Deixa eu olhar aqui, vai cortar. Vamos lá. S15 vai ser igual a 10 mais 48. 10 mais 38 vai dar 48. Isso vezes 15 sobre 2. Passando o cerol aqui, ó, o facão, ó, pou, pou. 48 dividido por 2 vai dar 24. Para ficar tudo lindo, quanto dá 24 vezes 15? Coloca aí no chat pro Dinho Marcão. 24, zero trauma. 24 vezes 15. Pô, tio Marcos, 24 vezes 15 dá 360. Então, a distância total percorrida pelo maratonista nesses 15 primeiros dias foi de quanto? 360 quilômetros. Agora, cabeça de gelo, né? Vem tranquilo, cabeça de gelo. Por quê? Eu vou analisar a informação, né? O que o item está dizendo. Vamos lá. A distância, ó, pega a visão, ó. A distância total percorrida pelo maratonista nos 15 primeiros dias foi superior a 400 quilômetros? Não. Essa informação não está correta. Se a informação não está correta, na nossa prova do SESP, esse item estaria errado. Legal? Próxima questão foi para o saco, probleminha de PA, né? E é importante que você, né, se você tem dificuldades, que você revise essa matéria. No final da aula, a gente vai trocar uma ideia. Eu vou colocar aqui algumas aulas, deixa eu até voltar aqui, eu vou colocar aqui algumas aulas de apoio para você estudar e depois, com certeza, você volta nesse, você vai voltar nesse vídeo e vai tentar refazer as questões. Legal? No final, a gente troca essa ideia. Beleza? Próxima questão é de função quadrática, de função do segundo grau. Deixa eu sair daqui porque eu estou em cima da questão. Vamos lá. Olha aí a próxima questão, pessoal. Olha o medo visual, hein? Pelo amor de Deus, vem tranquilo. Vamos lá. Na figura acima é mostrado o sistema de coordenadas cartesianas x ou y. O gráfico da função tem a forma, ó, a forma de uma equação de segundo grau, em que f de menos 1 é igual a f de menos 3, que é igual a zero. Ou seja, menos 1 e 3 são as raízes da função quadrática. Com base nessas informações, no gráfico e na função, é correto afirmar que essa expressão é igual a 2? Com certeza, lágrimas estão rolando. Você está desesperado. Só que a questão, pessoal, ela é argentina. Não é nada daquilo do que parece. Tremedeira nas mãos está rolando aí de bobeira. Tranquilidade. Vamos lá. A gente vai conseguir. Presta atenção. Pessoal, olha o que eu falei para vocês. Menos 1 e 3 são as raízes da minha função. Por quê? Porque, pessoal, vamos lá. Explicação bem objetiva. A interseção da parábola com o eixo x determina sempre as raízes da função quadrática. Então, menos 1 e 3, olhando no gráfico, são as raízes da minha função. Por isso que f de 1 e f de 3 é igual a quanto? A zero. Legal? Então, vou chamar aqui, ó, de x1 e aqui de x2, que é o que eu preciso. Vamos lá, pessoal.
relembrando aí, soma das raízes. Olha que lindo. Soma das raízes. Ou seja, x1 mais x2. Qual é a formulazinha que determina a soma das raízes? Menos b sobre a. Legal? Menos b sobre a. Então, a soma das raízes pode ser encontrada através dessa formulazinha. Menos b sobre a. Só que, como eu tenho aqui as raízes, eu já vou montar ali uma igualdade. Menos b sobre a tem que ser igual a x1 mais x2. Ou seja, menos 1 com 3 vai dar quanto? 2. Vou fazer até a continha aqui. Ó. Menos 1 com 3, estou somando. Vai dar quanto? 2. Então, a soma das raízes é igual a 2. Qual é a conclusão lógica que nós chegamos? Que menos b sobre a tem que ser igual a 2. Ou seja, menos b, ó, cabeça de gelo, menos b, colocar ali do lado? Não, vou colocar aqui mesmo. A gente vai remando ali. Menos b é igual a 2a, porque o a está dividindo, vai passar para o outro lado multiplicando, não é isso? Matemática básica. Se menos b é igual a 2a, aí você vai multiplicar todo mundo por menos 1, né? Para descobrir o valor do b. Então, o b vai ser igual a menos 2a. Legal? Então, já sei que o b é igual a menos 2a. Guarda essa informação. Agora, pessoal, eu vou usar o produto. Vou até colocar aqui de outra cor. O produto das raízes. Qual é a formulazinha que determina o produto das raízes? C sobre A. Só que eu tenho as raízes, não é isso? E o produto seria igual a quanto? Menos 1 vezes 3. Menos 1 vezes 3 vai dar menos 3. Então, C sobre A tem que ser igual a menos 3. Legal. Se C sobre A é igual a menos 3, se C sobre A é igual a menos 3, C vai ser igual a quanto? Coloca aí no bate-papo para mim. Ó, se está dividindo, passa para o outro lado multiplicando. C sobre A é igual a menos 3. Então, C é igual a quanto? Pô, Marcão, C vai ser igual a menos 3. Eu vou colocar até aqui embaixo para a gente ter mais espaço ali em cima. Zero trauma. C, vou colocar aqui embaixo, tá? C vai ser igual a menos 3A. Tudo lindo. Eu já tenho o valor do B e já tenho o valor do C. Coloquei tudo em função do A. Por que que eu fiz isso? Olha aqui a questão. Ele quer saber o resultado dessa expressão aqui. Ó. Vamos lá? Ó, a expressão é B menos 4A sobre C. Aí eu vou substituir. No lugar do B, eu coloco menos 2A. E no lugar do C, eu coloco menos 3A. Tá chegando, hein? Se liga, tá chegando. Não fique emocionado antes da hora, não. Eu sei que são anos de sofrimento, mas vem com o tio Marcos. Vamos lá. B. Ó, o B equivale a menos 2A. Então, vai ficar menos 2A menos 4A na parte de cima. Isso dividido pelo C.
Qual é o valor do C? O C é igual a menos 3A. Ih, Marcão, delício. Olha lá, ó, delício. Ó, menos 6A sobre menos 3A. É isso aí. Menos 3A, menos 6A. Vou até colocar aqui bonitinho para você, ó. Menos 6A sobre... Caramba, é o inimigo agindo. Eu quero colocar retinho. Menos 6A sobre menos 3A. Delício! Ó, facão no ar, ó. Pou, pou. O que que sobrou ali, ó, pra gente dar o fatality? Menos 6 dividido por menos 3. Menos com menos vai dar mais. Então, essa expressão aqui, ó, ela é igual a 2. Não foi essa a conclusão que nós chegamos? Agora, zero emoção. Eu vou analisar o item. Cabeça de gelo. Vou voltar lá para analisar o item. É correto afirmar que a expressão é igual a 2? E aí? Sim, a informação está correta. Se a informação está correta, esse item no CESP estaria o quê, pessoal? Certo, correto, beleza? Então, pessoal, tá aí mais uma questãozinha para conta. E eu sei que você deve estar se perguntando, né? Várias paradas passando na sua cabeça. Caramba, como é que esse cara consegue resolver isso de uma forma tão tranquila? Pô, será que ele é um gênio? Será que ele é super inteligente? Nada disso. É o método, né? É treinamento, muitas horas de estudo, enfim, isso tudo, né? Isso tudo, né? A soma de pequenos esforços levam a isso aí, né? A excelência, a você ter calma, a você, né, ler a questão e saber o caminho a seguir. Em outras palavras, saber interpretar a questão. Pô, essa questão aqui é de função do segundo grau, essa questão é de PA, mas isso veio de uma hora para outra? Ah, comecei a estudar matemática ontem, hoje eu já sei isso tudo? Não. Isso vem com o tempo, né? E quanto mais tempo você demorar para entender isso, que você tem que ter, né, aquela dedicação, aquele foco para a matemática, as coisas só vão piorando. E o aluno também não entende uma coisa, ele quer colocar a carroça na frente dos bois, ele já quer partir para o exercício. Como é que ele vai aprender o exercício se ele não sabe a teoria? E em concurso público, tem mais um agravante. Não basta só você saber a teoria, saber interpretar as questões. Você tem que ter algum macete. Você tem que ter alguma técnica. Porque prova é tempo. Às vezes você sabe o caminho, mas devido àquele rebuscamento lá de trás, lá do passado, da tia Teteca, né? Aquela forma de que você estudava, decorando, né? Decorando um monte de coisa. Cara, você demora 4, 5 minutos, até 6 para fazer uma questão. Você já está eliminado. Então é aí, pessoal, que entra o método MPP, que é um sistema de aprendizagem que nós desenvolvemos a partir de algumas técnicas, onde mostramos que mesmo você não sabendo nada de matemática, começando totalmente do zero, é possível a transformação. É possível a transformação. E para mostrar para vocês que eu não estou mentindo, vamos a mais uma prova social. Cara, eu estou falando agora nos alunos que é o depoimento retrô. Cara, me deu uma coisa. Falei, pô, caramba, vou atrás lá da Simone. Pô, esse depoimento eu nunca coloquei nas minhas aulas. Ela passou em primeiro lugar. Cara, sente a parada. Olha que lindo. Preste atenção, porque muito em breve eu estarei lendo aqui o seu depoimento. Então, cara, olha aí o depoimento da Simone, da nossa aluna. Cara, olá, sou Simone. É com muita alegria, felicidade,
e um enorme sentimento de gratidão, que venho aqui agradecer e dedicar a vocês o meu primeiro lugar no concurso de PAEI no município do Rio de Janeiro. Eu sempre tive dificuldades em relação à matemática, porém, sempre busquei estar estudando com vocês. Desde que conheci o MPP, não larguei mais. Passei a estudar matemática somente com vocês. Muito obrigada, professor Renato, Marcos e Thiago, pelas excelentes aulas com riqueza. Olha o que eu falei para vocês, ó, de macetes que super facilitaram a minha compreensão. Essa primeira colocação na ampla concorrência e nas cotas também dedico a vocês. Parabéns pelo excelente trabalho e dedicação, por ajudar as pessoas assim como eu a realizar sonhos e objetivos. Muito obrigada, Simone Silva. Então, pessoal, sem palavras, isso aí é que faz a gente seguir aqui na quarentena MPP todo dia. Porque não pense você que também a gente não tem nossos, né, os nossos dramas aqui, os nossos pesadelos. Com certeza, a gente tem os nossos, resumindo, problemas. Mas pensamento positivo, a vontade de vencer está sempre dentro da gente. E quando você passa num concurso, cara, o sentimento bate aqui na gente. Quando a gente vê isso aqui lá no site, em forma de depoimento, cara, a gente fica muito feliz. Por quê? Porque a gente tem a sensação de dever cumprido. E o nosso, né, o nosso maior propósito, quando criamos o canal, quando criamos o site, cara, sempre foi ajudar as pessoas. Temos a matemática como meio, como instrumento, e ajudar as pessoas como fim. A nossa finalidade é sempre você. Então é com muito carinho que a gente, né, faz esse material e pedimos para vocês que vocês sempre compartilhem, sempre divulguem o nosso canal, porque o bem ele tem que ser propagado. É. Vamos compartilhar. Se você achou legal o vídeo, cara, compartilhe, chame um amigo para assistir. É a semana toda tendo um aulão aqui, um conteúdo gratuito para vocês. Somos o canal que, com certeza, se a gente não for o primeiro, cara, a gente está ali nas cabeças, porque eu não fico preocupado com a concorrência. A concorrência fica preocupada com a gente, mas a gente não fica. Eu tento ser melhor que ontem, né? Para a minha vida sempre, né, tá em ascensão. Minha ideia é sempre decolar. Então, eu tento sempre ser melhor do que eu fui ontem, não comparando com outras pessoas. Então, com certeza, pessoal, a gente, como eu falei, se a gente não é o primeiro, a gente está nas cabeças. A gente produz muito conteúdo gratuito. Cara, se eu for botar aí no papel, dá em média 70 vídeos por mês. É muito conteúdo. Então, aproveitem, aproveitem e vamos juntos nessa corrente do bem. Deixa aí o seu likezinho, por favor, para a gente poder caminhar juntos. Legal? E dá sempre o seu likezinho, o seu gostei. E quando acabar o vídeo, deixe o seu comentário. Isso é muito importante para a gente. Voltamos, pessoal. Estou ali em cima da questão, deixa eu sair. Vou molhar aqui a palavra. Parece que eu estou do seu lado. Lágrimas rolando novamente, cebola no olho. Medo visual, questãozinha goiabada, questãozinha argentina. Na figura, as retas R, E, S, T são paralelas. E também são paralelas as retas U e V. Sabendo que o triângulo ABC, sabendo que o triângulo ABC e o quadrilátero CDEF, indicados na figura, possuem as mesmas áreas.
Então, a medida de X é igual a 20 centímetros? Primeira coisa, pessoal, vem tranquilo. Temos que identificar as figuras. Ó, o quadrilátero C, D, E, F é um paralelogramo. E a área de um paralelogramo, que eu vou chamar de AP, é igual à base vezes a altura. Então, essa é a área do paralelogramo. A área do paralelogramo. Paralelogramo é igual à base vezes a altura. ABC ficou fácil. É um triângulo, ele já falou pra gente. Como é que a gente encontra a área do triângulo? Bem tranquilo. Área do triângulo é base vezes altura sobre 2. Só que ele fala que essas áreas são iguais. Então, pessoal, ficou fácil. A área do triângulo, ela é igual à área do paralelogramo. Vamos lá, como é que a gente acha a área do triângulo? Tá aqui, ó. Base vezes altura sobre 2. Então, vai ser x vezes 15 sobre 2. Só que essa área tem que ser igual à do paralelogramo. A área do paralelogramo é base vezes altura. 10 vezes 10 vezes 15. Ó, o 2 está dividindo, vai passar para o outro lado multiplicando. Então, vai ficar 15x igual a 10 vezes 15 vezes 2. Deixa em forma de produto. O que, que eu vou fazer agora, pessoal? Eu vou passar o 15 para o outro lado. Olha o que vai acontecer. Ó. Zero trauma, tudo lindo. Vai ficar 10 vezes 15 vezes 2 dividido por 15. Facão no 15, né? Ó. Pou, pou. Multiplicando ali o que sobrou, x vai ser igual a 20. 20 o quê? Centímetros. Agora, muita calma nessa hora, cabeça de gelo. Vamos analisar o item. É CESP, né? Vamos lá. Ele diz o seguinte, que as figuras possuem as mesmas áreas e a medida de x é igual a 20. E aí, a medida de x é igual a 20? Sim, essa informação está correta. Se a informação está correta, na prova, esse item estaria o quê, pessoal? Certo. E essa foi a nossa última questãozinha. Ah, Marcão, pelo amor de Deus, não vai embora. Não vou embora. A gente vai agora trocar uma ideia. Então, pessoal, é isso aí. Primeiramente, gostaria de agradecer a todos. Né? Sempre estaremos aqui até o fim. Né? Vamos estar juntos aí nessa maratona, né? Nessa série de aulas para a PRF. Com certeza, você assistindo e seguindo o método MPP, né? Você vai mudar, né? Tudo vai mudar. Com certeza, você vai decolar e no dia da prova, você vai gabaritar a matemática e vai arrebentar com o CESP. UNB, famoso Sebrasp. Tá aqui as minhas redes sociais, pessoal. Tá legal? Quer trocar uma ideia? Tá desesperado? Tá sem caminho? Cara, tá desiludido? Cara, vai lá que a gente troca uma ideia. Ah, Marcão, pô, mandei a mensagem e você ainda não me respondeu. Pessoal, são vários alunos, tá? Humanamente, né? É impossível. Mas aqui, o impossível é possível. Uma hora eu vou te responder. Com certeza, eu peço que você tenha calma, porque são vários alunos, mas uma hora eu vou te responder com muito carinho e vou te dar aquela atenção que você merece. Legal? Beleza? Então, vai lá que a gente troca uma ideia. Conversando, a gente se entende. Agora, alguns recadinhos. Primeiro,
Vou pedir para o Júnior já colocar aí o link do nosso grupo de estudos. É, temos um grupo no WhatsApp de estudos, onde você tem acesso, né, a conteúdos gratuitos e exclusivos. Mas como eu falei, você precisa entrar para o grupo. Então o Júnior, ele vai deixar aí o link desse grupo. Beleza? Então entre para o grupo, né, o nosso grupo de estudos, que você vai gostar. Tem muitas novidades aí. Com certeza a gente está alinhando alguns projetos. E algumas situações só serão válidas para a galera que estiver nesse grupo. Legal? Então, primeira coisa, entre para o nosso grupo. Agora, vamos lá. Se você está se preparando para a PRF e está atrás de um curso de matemática, né, de excelência, cara, tá aí o nosso curso específico para a PRF. Eu vou pedir para o Júnior até colocar o link aí para vocês. Colocamos sempre na descrição do vídeo, mas eu vou pedir para ele colocar o link do curso aí para vocês. Então, esse curso realmente está focado no SESP-NB e vai levar você para um outro patamar. Isso aí você pode ter certeza. É, nesse curso tem todo o método MPP, todas as dicas, né, tudo passo a passo, para você não ter mais dúvidas, né? Por exemplo, em função do segundo grau, em PA, com certeza esse curso vai te levar para um outro planeta, para um outro mundo. E esse curso está muito legal, pessoal. Está aqui, ó. Fizemos o curso com muito carinho para vocês, ó. É um curso específico, né, de raciocínio lógico matemático, de acordo com o último edital. Como a PRF geralmente mantém, né, o conteúdo de matemática, então é muito importante que você antecipe seus estudos, aproveite esse momento de quarentena para se qualificar e tirar esses pensamentos negativos, que matemática não é de Deus, por que que cai matemática na PRF, entre outras coisas que a gente sabe que o aluno fala. Então, enquanto você tiver com esse pensamento, cara, você está perdendo tempo. Concurso público é uma fila indiana, né? E quanto mais tempo você demora para entrar na fila, cara, o teu problema só vai aumentando. Então, cara, tome uma atitude, faça um investimento. O preço desse curso está muito barato, tá? Se você comparar aí com a concorrência, você vai ver que ele está muito barato. E nós deixamos esse valor justamente por causa da pandemia, desse, né, dessa situação do coronavírus, enfim. Então, se o seu sonho é ser policial rodoviário, tá aqui a parada. Se a matemática, né, se você tem pânico da matemática, se você tem trauma, se você já ficou reprovado várias vezes, tá aqui a solução para você. Qualquer dúvida, entre em contato com o Júnior. Ele tá aqui no chat justamente para isso. Pega o WhatsApp dele, manda uma mensagem no privado. Não quer falar aqui? Manda no privado. Ah, Marcão, estou me preparando para outro concurso. Para PM Paraná, PM São Paulo. Cara, vai lá e fala com ele. Ele é a pessoa adequada para responder qualquer dúvida que você tenha. E para finalizar a nossa aula, para a gente descansar, cara, essa mensagem realmente ela é sensacional. Por isso que eu repito várias vezes essa mensagem. A única pessoa no seu caminho é você mesmo. Pense nisso. A única pessoa no seu caminho é você mesmo. Quem falou para você que não pode, que não é possível, que você não vai conseguir? É você mesmo. É você. Você que está com esse pensamento negativo aí na tua cabeça. Eu não consigo, eu não vou aprender. Caramba, o Marcão e o Renato sabem muito. Mas, cara, tá complicado. Pô, irmão, tá complicado para todo mundo. A maioria tem dificuldades em matemática. Mas se você ficar aí se remoendo, ficar nesse blá, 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 nesse quiri, quiri, corococó, você só vai afundar. Cabeça de gelo, vem tranquilo, vem tranquilo. A gente está aqui te esperando, vem tranquilo, que tudo vai se resolver. Se você, ó, vem tranquilo, vem tranquilo. Se você estiver tranquilão, cara, hoje
foi assim, amanhã vai melhorar. Cara, matemática é treinamento. Vai chegar uma hora que você vai brincar e vai conseguir a tão sonhada aprovação na PRF. Legal? Estamos juntos. Espero que você olhe o curso. E, cara, uma boa noite. Vamos que vamos. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu. Forte abraço.